primeiro tempo. Já com muito gol aí. Eu vou perder 5 gols, velho. Cheguei no horário normal, né? Mas o pessoal começou mais cedo. Lateral ali, time verde. Mandou ali para a área ali, mas já era. Olha o gol. Golaço da porra. Gol de quem ali? Gol de Baruque. Golaço da porra. No cantinho ali, beleza, pessoal? Se apelar dos amigos, viraram de novo. 4-3 é o placar. 4-3. Beleza, pessoal? Primeiro tempo, pessoal, 4-3. Deu pra pegar esses dois gols aí. Eu cheguei aqui, o placar já tava em 3-2. Perdi 5 gols. Olha lá, galego de novo lá em cima. Anda na área ali, ó. Olha que gostoso o boneco demais ali perto. Olha a Argentina. A Argentina agora tá tirando onda. Eita, pô. Eita, olha lá. Olha o empate. Porra. Puta que pariu. Quase que era gol. Olha lá, Baruque de novo ali na bola. Pra Galeguinho. Olha o gol. Gol de Galeguinho aí, pessoal. 5-3, pessoal. 5-3 aí, gol de Galeguinho. Parece que é o segundo gol dele, ou é mais, né? Tabelinha ali, ó. Baruque. Dói. Galeguinho ali no ataque ali, ó. O ataque tá bom. 5-3, pessoal. 5-3 aí, beleza? Gol é bom, é. Olha lá, pessoal, 5-3 aí, ó. Baruque na bola aí, ó. 5-3. Cuida. Capricha, viu, Baruque? Faz teu nome, Baruque. Faz teu nome aí, Evis. Olha o nome que o cara faz. Chute feio do caralho. Ah, falta aí, pessoal. Baruque na bola, mas rasteiro ali, o goleiro pega. Beleza, pessoal, 5-3 aí, 5-3 aí. Chuva de gol aí. Chuva de gol aí, essa pelada de hoje, pessoal. Vou filmar daqui, beleza? Olha lá, pessoal, uma pênalti aí, ó. É você, Ibson na bola. Falta o joelho autorizar. Autorizado. Bora, Ibson. Pegou, porra. Olha lá o gol. Perdeu o gol aí, ó. Oxe, oxe. Debaixo da barra, meu piá. Ó, o jogo hoje tá... vai ser no campeonato. Sextou, pessoal. 5-3. Argentina na bola ali, ó. Lá do outro lado. Pô, a Pita quase fazia um gol aqui agora, velho. Tava desatento. Toda vez, pessoal. Pelada dos amigos aí, beleza? Toda sexta-feira, quem é de perto aí que puder vir acompanhar, pessoal, ao vivo aqui. Fazer parte dessa resenha aqui, beleza, pessoal? Olha o gol. Gol da porra de dó, meu pirra. De calcanhar, viu? Ainda deu pra pegar, beleza, pessoal? Pegou uma curva da porra a bola, velho. 6-3, pessoal. Acabou agora o primeiro tempo. 6-3, viu? Vai contando aí. É 6-3, meu filho.
9 gols só no primeiro tempo. Beleza, pessoal? Vamos se organizar aí pro segundo tempo. Isso é a pelada dos amigos aí, beleza? Até daqui a pouco. Segundo vídeo aí. Olha lá. Aí é o melhor aí. Beleza. Ó, golaço, golaço.